Eis aqui uma cidade que eu sempre tive a curiosidade de conhecer. Logicamente que por causa do cenário metálico, mas em minhas viagens eu gosto mesmo de saber e de conhecer como tudo começou naquela região. Em minha passagem por Manaus, tentei buscar os pontos altos, os pontos baixos e os problemas de uma cena que respira heavy metal. Mas antes de tudo, eu precisava começar de algum ponto. Eu precisava descobrir o que realmente fez a coisa explodir em Manaus. E foi com depoimentos de bandas, de amigos e de pessoas envolvidas com essa cena há muitos anos que começamos a trilhar a história do heavy metal manauara. Mais lembro do show do Sepultura de 88, hein? Dia 23 de junho de 88, foi, acho que é o quantitativo de pessoas, cara. Me lembro que o Olímpico na frente, né, antes de começar o evento, tinha bastante gente lá, tinha uma calçada, tem um meio fio, né, e o pessoal ficava tudo sentado esperando a hora de entrar e começar o evento e tal. Era 1988, a cena nacional estava surgindo, aqui ela estava engatinhando ainda. Tinha alguns nomes, Insanos, Anestesia, mas era tudo bem underground, bem improvisado. E foi algo inédito, uma novidade. Era uma banda de expressão nacional, que pra gente era o mesmo peso que algo internacional. E aí, quando aconteceu esse evento, esse show em si, aí é que todo mundo tomou ideia da dimensão que era, de como tinha tanta gente a fim de escutar metal e metal pesado nessa cidade, né? Não? Eu me surpreendi, cara, quando eu vi aquele mar de gente de preto assim, eu falei, caraca, eu era muito moleque, né? Acho que saiu da expectativa de quem tava realizando, por quê? Porque até quem não curtia metal tinha pai de pessoas que alguém gostava de rock and roll dizia. E sábado que vai ser o show da banda, sim, não sei o quê. Uhum. Cara, eu sabia nem o que era. Ele sabia pronunciar o Sepultura. Ah. Que acho que até o nome do Sepultura facilitou muito pra eles nisso, né? O primeiro show do Sepultura foi produzido pelo Alex Moreira, né? Ele tinha uma loja chamada Rock Story aqui em Manaus. Tradicional, né? Na época era lá no Secomis. E juntamente com o apoio do Dudu Monteiro de Paula, né, cara? Então, eles que acreditaram e fizeram pela cena, né, cara? Mas era a divulgação desse show, foi cartazinho colado na parada do ônibus, cartaz no shopping que tinha, no Secomis, que tinha a loja Rock Story. Isso. E programa que tinha de rádio, que envolvia, não era só o de metal, né? Mano, eu tinha 15 anos de idade e eu era muito moleque. Eu não cheguei aí no show, entendeu? A grande verdade é essa, não fui. Mas eu acho que foi o maior show, de maior importância pra hoje, a cena tá viva até hoje em Manaus, entendeu? O show de Sepultura foi o maior show de todos os tempos. Bandas foram surgindo cada vez mais, algumas já tinham no cenário, elas foram se fortalecendo, foram se interessando mais por um semiprofissionalismo, foram gravando as demo tapes que tinha na época, era mesa de quatro canais, multitrack, era uma coisa bem do improviso, mas foi motivando, foi impulsionando um pouquinho a cena. Mas até pela possibilidade, vamos gravar algo nosso, aí foi surgindo mesmo esse fortalecimento. Bem tosco, tanto no inglês quanto no instrumental, mas foi uma coisa que injetou um pouco de ânimo para as bandas. Antigamente nós ficávamos muito isolados, cada um na sua área da cidade, no seu bairro, então ficavam muito aquelas turminhas isoladas em pontos da cidade. Então dizer assim que a gente sabia a dimensão do tamanho que era o metal naquele momento, não dava para dizer, porque não existia assim aquele momento em que está todo mundo junto, reunido num show grande, porque não tinha show grande. Naquela época tinha poucas lojas aqui, tinha tipo a Punk Rock e a Rock Story. Então, naquela época, com certeza deu
deu um boom assim em termos de pessoal procurar mais o heavy metal, né? Apesar de todos os problemas do show, né? De problema de segurança, de briga, de quebrar banheiro, de, né? Foi legal, mas também não foi tão legal assim, né? Tem que ser bem sincero. Tem uma história interessante, inclusive, que ela se passa com a mãe do Tony nesse sentido. A mãe do Tony, porque eles tinham uma pizzaria no shopping, onde era a loja da Rockstory, né? E aí o pessoal do Sepultura foi lá comprar refrigerante, pizza, essas coisas. E ela viu aqueles caras tudo cabeludo e vendo o Tony assim, os caras aqui. Esse menino quer ir. É, ela apontou. Foi. Você é que são o tal de Sepultura? Aí pegou lá e disse, cadê o moleque? Chama ele aqui. Aí o Tony chegou lá todo. É, tudo. Sorriu. Tem como dar ingresso pra esse menino? Um detalhe, você perguntou, um detalhe que eu lembro, por exemplo, ninguém assim, tinha muito acesso à camisa preta, né? Então, seria assim, tipo uma camisa que fosse mais assim, agressiva, digamos assim. Mas não era. Não tinha um monte de camisa preta. Era assim, sou fãzão, o primeiro show da minha vida de metal foi o show do Sepultura, né? Lá no Olímpico, de 88. Então foi um lance que marcou. Marcou uma geração daquela galera da gente que tá com os 40 e poucos anos, né? Então, desde então eu passei a adorar o Sepultura. Cara, uma coisa muito, muito, muito legal, né? Sentir a vibe, parecia que a vibe naquela época era uma vibe muito mais poderosa, uma coisa mais fraternal, entendeu? A gente ia na Woodstock, na Galeria do Rock, voltava pra casa ansioso pra escutar uma música daquele disco que a gente acabou de comprar, daquela banda que a gente viu numa revista em preto e branco, ou num zine. E imagine isso daí pra um pessoal aqui de Manaus, a recepção que teve ao Sepultura, cara, toda essa coisa, essa energia toda, é simplesmente fantástico, cara. E é muito importante também, porque é isso que fortalece. E nessa época, pelo que eu li, foi mais ou menos que uma revelação, entendeu? Foi, porra, lá no norte, o pessoal curte rock, o pessoal faz rock, tem público lá. A coisa que marcou foi uma grande banda, a primeira grande banda, assim, de metal, de rock, assim, que veio pra Manaus foi o Sepultura 88. Esse show do Sepultura que teve, né, pô, na época foi um marco, né? E aqui pra cidade, principalmente, na época eu acredito que era bastante escasso de show e muita com gente, principalmente pelo Tony, o que fala, o Serginho da Fighting Tal, e dizem que, cara, foi uma coisa assim, fora do comum. E um fato interessante também é que foram pessoas que nem eram headbangs, mas assim, curiosas. Cara, poucas pessoas que hoje atualmente estão na cena, né? Já estão acompanhando foram. Raramente, assim. Até o próprio promoter, né? O do Monteiro de Paula, né? Um dos caras que trouxe. Nem na cena mais, acho que tá trabalhando, né? Cara, no meu caso, como eu trabalho com história, teve uma época que eu tava querendo fazer um projeto sobre a história do rock. E aí eu peguei algumas pessoas que trabalhavam, que pelo menos tinham fontes, assim, ou que tinham algum tipo de ofício naquela época, né? E aí eu fui chegando no Dentrash, fui chegando no pessoal ali que tava direcionando pra Rock Story. E aí todos eles, eu acabei encontrando um padrão. E esse padrão tava falando, olha, o movimento começou a andar mais a partir desse show de 88, que ele começou a movimentar, né? Acho que serviu como um elemento de identidade, assim. Os caras, bom, essa cidade aqui, ela pode ser distante dos grandes centros, mas ela tá. Mas tem um público que consome esse tipo de coisa. Antes do Sepultura, se eu não me engano, já tinha vindo o MX. Não com toda a euforia do Sepultura. Aí depois abriu portas pro Dorsal e infinitas bandas, né? Começaram daquele selo da Cogumelo, algumas bandas vieram, né? Lançar aqueles plays aqui. Aí a partir disso também começaram a ver pequenas produções de evento daqui mesmo, sem trazer banda de fora. Mas começou a surgir, fulanozinho abriu um bar. Dificuldade de instrumentos, até instrumentos, mesmo que seja péssima qualidade, era difícil você ter um instrumento. E locais para ensaiar. Até porque naquela época também não tinha estúdio aqui em Manaus. Eu tive banda, né, naquela época. Você ensaiava em igreja ou então em quarto de algum membro da banda, né? Até é controverso, né? Você ensaiava numa igreja, uma banda de death metal, né, falando mal lá do Deus e. A gente não foi nenhum. Mas a gente ouve falar, o pessoal fala, né? Certeza. Cada ano, assim, aqui em Manaus, por exemplo, esses dois anos, 88 e 89, vieram duas bandas,
de nome, né, e tal, na cena nacional. É, já em 90 já veio o 3, né, já foi aumentando, né, então e foram tendo também outros eventos, assim, tipo locais, né, tipo, em 88, depois do Sepultura, teve o Acapulco, um evento que deu quase 10 bandas e deu bastante gente, e pra assistir bandas daqui, né, cara. O canal sempre teve uma linha de bandas autorais. O pessoal, desde as bandas que o Marcelo falou ali, Anestesia, várias outras que eu esqueci agora, eles tocavam muito no lance de autoral, né, Lena? É, Jack Daniels. A Jack Daniels, eles sempre gravaram. A própria Mystical Video, que é a outra banda dele também, sempre que tem 30 anos de existência. E é tudo ano 90. É tudo banda que socaram em cima da parada autoral mesmo, entendeu? Percebeu-se que era possível fomentar esse movimento dentro do metal aqui. Então, você... As pessoas começaram a dar mais importância, por exemplo, para Numbness, passou a dar mais importância para Mystical Vision, para Jack and Daniels, para depois surgiu a Mori Beer, aí Homicide. E aí você via que essas bandas elas começaram a lotar os pequenos shows, porque o pessoal começou a se interessar mais, porque viu, opa, o Sepultura chegou lá, o Sepultura chegou aqui e lotou. Então as bandas daqui também têm seu valor e começaram a dar esse valor. Mas assim, olhando para trás, a gente consegue, um distanciamento, ver alguns movimentos, assim. Alguns momentos de pico, né? Depois sim. Cai, né? Depois tem um boom aqui de alguma banda que estourou, aí todo mundo volta de novo a consumir, música autoral, principalmente. Na verdade, tem assim, uns picos, né? Manaus, ele sempre foi uns picos, assim. Tem dia que tem ano assim que tá bem agitado, tá bem. Ela tá produzindo bastante, mas tem ano que tá meio fraco, tá devagar. Final 90 pra 2000, a gente tinha bastante banda, mas aí, digamos assim, foi começando a dar uma esfriada, né? Começando a dar uma esfriada, começou a dar uma enfraquecida, você percebia que aquelas pessoas que estavam fervorosas no show de Sepultura, ensandecidas no show de Sepultura, meio que elas deram uma diminuída nesse ritmo. Eu vou chamar isso de choque da modernidade. O grunge, ele foi um divisor de momentos. As bandas que já tinham a época mais ligadas ao thrash metal ou ao mesmo heavy mais tradicional, elas foram estabilizando e decaindo pela escassez de shows. Era aquele momento de crise econômica que o país vivia, então foi fechando um pouquinho. Bandas mais ligadas ao grunge e a um som mais comercial foram ascendendo, foram se valorizando mais, foram investindo mais nessa cena. Já era o início de um mercado mais aberto, possibilidade pela internet. Então as pessoas já tinham novas informações, novas leituras e foi fortalecendo um novo universo. Um estagnou, um novo universo apareceu e deu uma dinamizada para a cena. Ela se tornou mais eclética. Isso aconteceu. Com certeza enfraqueceu pro lado mais do death, do thrash, do próprio heavy metal, com certeza enfraqueceu. Mas essas bandas mais do rock alternativo, assim, apareceram aí. E o metal tava bem escasso nessa época, né? Pelo que os nossos amigos contam, né? As bandas parceiras da gente, a Glaucoma, o pessoal fala que era bastante escasso de metal e o grunge nessa época, dos anos 90 até o início dos 2000, imperava, né? Na cidade. Tanto que os anos 90 eles não foram assim tão gloriosos, mas tinha bastante banda boa, tinha banda bem legal. Então essa influência da MTV, o pessoal começou a querer tocar mais esse tipo de música, mais a música do fulano e menos construir sua própria identidade, menos construir sua própria música. Aí como ele veio o grunge, aí o que o pessoal fala é que acabou, não teve mais show de metal em Manaus. Aconteceu aquilo mesmo naquela época mesmo. É. A banda Glaucoma é uma das bandas assim que eu vejo que quando ela... se apresentou pela primeira vez, influenciou também várias bandas a tocarem na época, né? Chama a gente pra tocar, a gente toca, se apresenta, o pessoal gosta. Tinha uma banda de 2000, certa forma, a gente é bem sucedido aqui dentro da nossa, do nosso ecossistema, vamos dizer assim. Mas assim, é pra dar pulo pra fora de Manaus, assim, e essa forma é mais complicado, né? Mundo aqui é pai, casado, entendeu? Ninguém vai sair como Sepultura tocando todas as capitais. Já não dá mais, hoje em dia... A gente
eficiente. Por exemplo, a gente quer fazer um show, fazer uma turnê, fica muito mais caro. Né? A gente sempre fala, que a gente mora numa ilha, né? Ou tu vem voando, ou vem nadando. Eu na visão de um produtor, assim, eu sei que eu vou ter um trabalho imenso pra trazer uma banda pra cá, assim. Logística, né? A cena começou a bombar de novo depois do Iron Maiden. Aí as bandas de metal começaram a vir. Não existe uma grande cena sem um grande show. O mais interessante é que cada headbanger, em algum momento da sua vida, precisa de um bom show em seu currículo. Por mais que a globalização nos trouxe vários nomes internacionais, temos aqueles nomes que realmente marcaram nossa história. No caso de Manaus, um dos pontos cruciais aconteceu no ano de 2009, com a passagem do Iron Maiden pela cidade. Eu acho que foi tão importante quanto o show de 88. Porque o show de 88 foi uma questão de descoberta. Foi uma descoberta tanto nossa, pro que tinha lá fora, quanto das pessoas lá de fora, porque a gente tinha aqui para oferecer em termos de público, produto, produção. Uhum. Já o show do Iron Maiden aqui, ele trouxe uma visão profissional de produção de show. Entendeu? Daí vieram tanto as produtoras que já existiam, tipo Fábrica de Eventos, que faziam os shows pop, né, que tem muita saída. Elas viram, pô, tem outro mercado para consumir aí, uhum. Um outro mercado de consumo aí. Aí surgiram outras produtoras, tipo a Black River e assim por diante. Eu tive a oportunidade de trabalhar em alguns shows, né, na parte da produção, e eu vi essa onda chegando e crescendo, entendeu? Eu acho que foi algo assim que o Headbanger olhou assim, pô, eu não tô sozinho nessa, entendeu? Porque a quantidade ali de pessoas que deu no local lá no Sambódromo, né, no centro de convenções lá, foi muita gente, então aquilo ali foi... Quem eu acho que tava distante se aproximou mais, entendeu? Porra, não tô sozinho, tem muita gente que curte, então o movimento é grande, a cena é grande, entendeu? Então foi algo que com certeza foi pra unir e pra mim, que eu era mais novo, né? Pra ver aquilo, pô, caramba, eu tô vendo o Iron Maiden aqui, entendeu? Sempre tinha um trabalho com um backline específico para bandas de metal, né? Exatamente. Então tinha para trabalhar com outros tipos de mercado, né? Mesmo sendo do metal, acho que o Manaus deve ter um show desse porte, né? Sim, sim, com certeza. Foi algo tão monstruoso que 10 horas da manhã tinha pacada de Red Bull. 10 horas da manhã eu tava na fila. Pessoal todo aguardando lá, bebendo goró, trocando ideia. Eu saí do trabalho, 3 horas da tarde. Sei lá, o camarada que tinha um filho, não, você vai porque é importante você ir. Você vai se arrepender lá na frente. Minha esposa é muito fã de Iron Maiden e ela tava grávida de 8 meses. Ela falou assim: nem que menino nasça lá, mas eu vou. Passei a noite toda assim, segurando. Marcou pra Manaus porque a gente viu o potencial. Foi a maior banda que já viu até Manaus, dele e eles compram. A gente viu assim o potencial do rock mesmo, entendeu? Aquele públicozão que lotou, que pagou o ingresso e foi. Porque teve o show do Soulfly recentemente, alguns anos atrás, que também lotou uma fita da Ponta Negra, e nós tocamos, eles tocaram, mas foi de graça. O equipamento tá ótimo, a banda nem se fala. Teve gente de tudo quanto é tipo. Teve tanta gente de metal, mas teve muita gente curiosa pra saber o que tá acontecendo lá. Porque tipo, tinha um monte de gente de preto lá na porra da Ponta Negra. O que era, tinha a ver aquilo? Pra mim, tipo, foi ótimo. Porque o show do Soulfly, se eu não me engano, no Teatro Manauara. R$120 o ingresso. Aí o cara, pô, beleza, vou pagar 120 conto pra ver o Soulfly, mais do que justo. Aí o cara vai assistir o show, mas só quer se agregar um certo público. Aí agora tu leva o cara pra tocar de graça na Ponta Negra. Todos os shows, pra mim, não tem um show que não vai ser importante pra cá. Qualquer show que aconteça, por mínimo que ele seja, ele vai tá agregando pra cena. Eu acho que assim, começou em 2007 com o primeiro show do Symphony X no Tropical Hotel ali. Foi a partir dali que começou a ter show legal. Tem um pastor, hoje em dia, graças a Deus, tem uma produtora aí, eu digo que ele é o coronel meio maluco, que ele traz o pessoal mesmo, entendeu? Ele não quer nem saber se... Tem que ter... Tem que ter... Você vem, a galera, fora esse show,
eu vou trazer o próximo. Ele vai ameaçando a galera fazer aquele terror, saca? Olha, se você lotar o tanca de... O Creighton tá vindo aí. Creighton vem. Melhorou, você, cara, vou te dizer sincero que depois do Iron Maiden, eu pensava que ia chegar aqui o Metallica. O Creighton de 2009 pra cá, foi tipo... 2009 foi o ápice do pessoal querer voltar com banda, criar banda, cena de Manaus, porque a cena, se eu não me engano, em 90 e pouco, 95, então, 94. O Iron Maiden não tem só um público de metal, pois, né? Pois é, tipo, tem global público geral, uhum, assim. Sim, tanto sim, que em 2011, 2010, eu era guri ainda, comecei a perceber essas coisas, tipo, de cena de Manaus e banda de Manaus. Eu, pô, em 2009 eu não tinha nem ideia disso. Eu acho que o principal marco depois do Sepultura, acho que foi em 97, Paul Dayano, né? Aqui em Manaus também foi outro, assim, foi um frenesi também. Aí aconteceu comigo em 97. Eu achava que só tinha rock and roll, né? Eu tava naquela época do colégio ainda, ensino fundamental ainda. Eu achei que só o que eu via quando eu cheguei lá no, na quadra da Aparecida, lotado, cheio de headbang. Era um sonho que eu tinha já há uns anos, umas décadas na verdade, né? Mas eu sempre quis realmente sentir essa sensação de ter algo que fosse a nível profissional, né? E aí eu comecei realmente a focar para isso, né? Me profissionalizar nessa questão, em entendimento ao que eu iria fazer, e comecei a adquirir os equipamentos, né? O estúdio tem pouco tempo, tem menos de um ano. De tudo o que eu penso também, então ainda não é só a questão financeira. Na verdade, também é o amor que eu tenho por isso. Mas aí eu ainda estou mensurando as coisas, né? Na verdade, eu estou mais ainda por isso, pela questão de gostar muito dessa parte, né? Bom, o estúdio, ele é localizado na zona sul de Manaus, né? No bairro de Santa Luzia, no Beco Cumaru, onde é a minha residência, a residência da minha mãe. A gente está aberto, na verdade, para ensaios, gravações ao vivo. A questão realmente é levar algo profissional de uma forma que quem não tem muito dinheiro para sair, viajar e ir para estúdio grande para gravar, a gente consiga fazer isso aqui. A ideia de produção foi a ausência mesmo de eventos aqui em Manaus. Eu sempre, eu tenho amizade com o Alex Moreira, que produziu o show Sepultura, o Dorsal, ele fez, né? Eu comecei a reparar também que tinha uma dificuldade de fazer certos shows aqui de bandas locais. O intuito de eu querer lançar a produtora foi mais para dar apoio às bandas locais mesmo. Cheguei a fazer o Torsal, fiz o Funeratos, fiz o Poldiana, né, Internacional, né, o Tancard. Na época que o Iron Maiden veio, teve a Biribá Produções, no caso. Trouxe outras bandas assim de porte internacional. Halloween, Gamma Ray, White Snake, né? Scorpions. Começou a vir bastante, engrenar os shows internacionais aqui na cidade. E também, logo depois disso, veio a Black River, né? Que trouxe várias bandas, atrações internacionais, Destruction, Creator. Depois de tudo isso, começou a vir todas essas bandas, assim, no mesmo ano, muita banda. Isso é algo que antes do Iron Maiden a gente não tinha aqui, não tinha, cara. Devagarzinho foi acontecendo, depois de uns anos, aí já hoje a gente não tem nada a reclamar. Já veio Brujeria, já veio o... Na Palme Death, veio o Êxodo. Um dos pontos interessantes da cena de Manaus é a famosa e desgastante discussão entre bandas covers e autorais. O fato é, em Manaus, a coisa funciona de uma maneira mais harmoniosa, sem aquele desgaste de uma banda achar que a outra está tomando seu espaço. Logicamente que existem bandas que cravam suas opiniões e defendem suas posições dentro do mercado atual, mas nada que possa tirar o brilho de um bom debate para enriquecer os envolvidos nesse grande cenário. Eu acho mesmo Manaus um pouco mais homogênea com isso, assim, não tem muita, essa divisão não é muito bem marcada, assim. Eu também não consigo ver uma como lá em São Paulo, por exemplo, que já consegue localizar tribos que circulam em determinados espaços e não ocupam outros, assim, né? Seja um problema pra quem tinha hiena!
porque tem esse lance, né? Assim, Botoró é difícil degustação, né? Esse negócio é complicado, assim. Porque ele requer um espaço, um meio para que as pessoas consumam aquilo ali, né? É, como a gente conversa sempre, o Thiago já colocou uma vez de forma que ficou muito claro para mim, assim, o trabalho do autoral, ele não oferece um produto para um mercado que já existe. O trabalho do autoral é criar a demanda, assim, vai apresentar um produto para pessoas que não conhecem, entendeu? Então é um trabalho de. Não é de fácil digestão, não é de rápida aceitação. Assim, eu acho legal ir para um evento que tem uma banda tocando uma música cover, para mim pouco importa. Mas se você chegar comigo, não, toca música tal. Não. Obrigado, eu só toco a minha música e ponto final. É difícil, assim, como uma banda autoral, a gente não consegue um espaço, assim. Pra tocar legal. Mais festival de rock mesmo. Mais festival de rock mesmo. Tem a cena de banda cover que a galera até faz dinheiro, tem bastante público. Tu toca mais com banda autoral mesmo, autoral, de evento autoral. Olha, traz aqui, né, que a gente quer uma noite autoral aqui. É meio difícil. A resposta do público quanto à música autoral sempre foi muito positiva. E todas as bandas também que vieram depois da gente, que surgiram assim mais ou menos quase junto com a gente, que ainda estavam com a gente, que fazem trabalho autoral também, a mesma coisa. Sempre, o público daqui de Manaus sempre foi, assim, sempre gostou mesmo de dar muito valor pra banda autoral. Só valoriza. Tem um público que só dá valor pros cover e tal, assim, mas, cara, o público que vai nos shows mesmo de metal é o público que vai pra ver banda autoral aqui em Manaus. Não tem nenhuma distinção tudo, né? Assim, de público. O pessoal vai ver pra banda, vai ver banda cover autoral, não tem problema algum com isso. Ah, o cara vai tocar banda tocar cover lá. O cara fazendo um som bom, tá todo mundo curtindo. Mas assim, no geral, assim, a gente toca bastante com alguma banda que toca só cover? Não, acho que não. Não, a gente nunca participou de nenhum evento assim. É, todas as bandas do cenário onde a gente toca é tudo autoral. É. Problema de tocar? Não tem problema nenhum. Acho que não tem que existir um preconceito. Não local pra tocar, não tem que existir um preconceito dentro do rock. Se o cara convidou, a gente tem que agradecer a oportunidade. O underground e os covers, eu acho que não é pra ter problema, não tem nada a ver fazer comparações com cover e autoral. Eu vejo assim que, pô, eu tiro o chapéu pro cara que tem a banda autoral, né? E tem uma renda financeira ali tocando um cover, tocando numa casa que aceita. Porque o retorno financeiro com banda autoral não tem. A maioria das vezes, os festivais são distintos. Autoral, cover, né? A gente, como a Mandrake Produções, a gente trabalha aqui dentro do galpão, né? E tem uma liberdade maior, o cenário autoral. Trabalha dentro também de pub, como é o Red Dog, né? Enfim, lá pro Red Dog a gente já fez os festivais de hardcore. A gente atende a todos. O pessoal do hardcore em Manaus, eles já conseguem chegar com o seu produto pronto, sabe? Os caras aparecem já com seu merchan, sua camisa, meia, short, bottom, pôster. Eu acho isso muito interessante. Enfim, os caras do hardcore, eles conseguem, bicho, fazer o teu movimento, que é muito interessante porque vai umas 5 bandas fazer um som pra eles e tal, e todas as outras bandas, membros das outras bandas, vão pro movimento. Sabe, não é aquela coisa, eu vou tocar, só vão aquela galerinha ali, os fãs, não. As outras bandas também vão. Então o circuito deles ali não é muito grande, são 200, 250, mas qualquer movimento que eles façam, vai todo mundo. E é bonito de ver. Uma mescla que a gente está fazendo legal é o seguinte, a gente está fazendo, por exemplo, tributo bacana, assim, tributo a Death e tal. Ou tributo, sei lá, Megadeth, Metallica, a gente chama uma banda autoral para abrir, para aproveitar aquele ambiente, né, de espaço para divulgar seu som. É uma forma de você tentar manter as coisas. Mas se tiver toda semana evento autoral, não tem como funcionar. Assim como se ficar só cover também, a coisa fica sem identidade, né? É porque assim, para quem trabalha lá no Sudeste, é diferente, porque você pode fazer um show numa cidade, um autoral, né? Você pode gastar aquela bala ali. Aí você vai pra uma outra cidade vizinha lá e você consegue tocar esse mesmo autoral e acaba sendo uma novidade. Pelo fato de a gente estar isolado, aqui fica um pouco complicado, por exemplo, você manter o seu autoral, por exemplo, você vai tocar de 3 em 3 meses pra poder ter alguma atratividade no teu show. Acaba sendo um mercado pra gente tirar uma grana pra poder pagar uma gravação, poder pagar um jogo de corda, poder se manter dentro desse tipo de atividade.
lance mercenário, cara. É um lance que a gente faz pra manter o nosso sonho, manter a parada ativa, né? É um lance que me dá gosto, a gente aprende também muita coisa, a gente aprende muito tirando essas músicas. Eu também curto fazer. E acaba mantendo uma sequência de shows, né? Um lugar pra ir, pra ouvir metal. Porque assim, se a galera tocar o autoral todo final de semana, não dá certo. Não dá certo. Ela não vai pra escutar a tua música pelo menos uma vez por mês. Nem uma vez por mês. Ele não vai. Já é chato. Já é chato. Não é que é chato, é que é repetitivo. É, tu tem que fazer a economia disso, né, cara? Ofertar na hora certa pra demanda e certa. E como aqui não tem, assim, digamos, cidades, não é forte aqui no interior de Manaus, do Amazonas não é. Do Amazonas não é forte o metal. É mais aqui na capital. Então a gente acaba tocando cover. Como o lance que ele falou da grana pra gente manter, comprar equipamento e até eu vivo da música aqui. Sim. Eu não trabalho mais CLT, eu vivo da música já tem muito tempo. Beleza, então a banda tem 10 anos aí tocando na cena de Manaus, né? Nosso primeiro single gravado foi Living Like Animals. E recentemente a gente gravou um álbum, né? Que é o Duality of the Universe, lá na Fusão Studios, pelo produtor Thiago Bianchi. Vimos lançar o CD aqui no Porão do Alemão, porque foi uma casa que nos ajudou muito, né? Tanto financeiramente, apoiou em todos os quesitos aqui a nossa banda. E não teria um lugar melhor de divulgar nosso trabalho numa casa que ajudou a gente desde o começo. E assim, o nosso CD, ele acaba fazendo com que as outras bandas queiram também registrar suas músicas, meter a cara para compor músicas novas também próprias, para não ficar também só nos covers, né? Para mostrar que aqui no Norte a gente também tem a criatividade igual a qualquer lugar do Brasil, qualquer lugar do mundo. Já tem uma questão num certo complexo de vira-lata aqui na nossa cidade, de achar que tudo que vem de fora é melhor, né? E a gente, pô, o Duda pode dizer isso melhor, já foi lá em São Paulo, já tocou lá em São Paulo, já rodou e voltou pra cá com uma concepção de que as bandas de Manaus são muito fortes, né? E a gente tem um material bom que se a galera tivesse um pouquinho mais de paciência pra olhar, pra conhecer o trabalho, poderia ter uma valorização um pouco maior da gente. Na verdade, quando a gente foi já, a gente ganhou aqui o Metal Battle daqui, que a gente já foi pra Varginha. Já ficou grande. Já ficou grande. Já era outra proporção. Já era outra proporção. Tanto na internet, a galera acompanhava a gente na internet direto. E quando a gente ganhou lá em Varginha, que foi pro VAR, quem foi maior ainda? Foi maior ainda. Deixa eu colocar meu amor dentro de você. Eu prometo que não vai doer. Deixa eu colocar meu amor dentro de você. Ultimamente teve uma banda que foi tocar tudo pelos ares, né? Sim. Tocou no Rock in Rio e isso movimentou assim, o cenário aqui. Porque eu acho que cria uma espécie de esperança, assim, sabe? Pô, é possível se eu ralar, se eu trabalhar, né? E pode ser que um dia a oportunidade venha e apareça. Né? Eu acho assim, que você pega, por exemplo, o Casa Tudo Pelos Ares, os caras estavam ali ralando, bicho, ralando, tocando, né? E nem eles imaginavam, talvez, que aquilo fosse acontecer. Como eu acho que a Necron nem imaginava que ia acontecer aquilo ali. Foi um negócio que apareceu. E acabou movimentando outras coisas, assim. Até escrevi uma vez pra ele, falei, cara, vocês têm uma responsabilidade grande, assim. Não que vocês tenham uma responsabilidade com as pessoas, mas acaba que o trabalho de vocês pode ter uma responsabilidade social maior também. As pessoas representatividade. Representatividade, eu também disse. Com certeza, mas isso aí é uma coisa cultural, cara. Isso aí o Tiagão, historiador, mestre aqui, poderia fazer uma explanação longa aqui, com certeza. Mas é uma questão cultural, cara, do norte em si, entendeu? E do brasileiro em si também. Acho que do brasileiro em geral, na verdade. Mas acho que o lance da borracha aqui, eu acho que deixou mais pesado aqui, cara. Eu acho que da nossa cultura aqui mesmo, assim, dessa, sei lá, essa paixão pelo que vem de fora, entendeu? Até hoje a cobrança em cima de mim ainda é, digamos assim, grande. Entendeu? É aquela coisa, se tu acertar, beleza. É. Com certeza tem banda que já contou muita história daqui, das lendas, dos mitos. E também tem a Glória Ópera, né, que é uma das melhores bandas de Manaus. Acho que eu posso até afirmar que é a melhor. Know,
tanto é que a própria capa, a capa do primeiro disco dele lá, tem Maiara, bonitão. Uma parada bem indígena, amazônica. Isso em, em termos de heavy metal, né? Bom, é, a princípio, quando a gente montou o canal, né, a nossa ideia era, era justamente essa, né, de montar um, fazer um ambiente ali na internet onde a gente falava de rock livremente, com as coisas que vinham na nossa cabeça, e também é, ter um espaço para apresentar e é, divulgar as bandas daqui de Manaus. Mas a princípio a gente até criou um critério de que a banda tinha que ter é, um material lançado, que é justamente para a pessoa que está acompanhando o canal ter uma referência da, daquela banda e ela poder ir buscar o material daquela banda, né? Assim, a gente já desde o começo da, da, do canal, que a gente entrevista banda local, né, para justamente como o Brian falou, na tentativa de mostrar mesmo, né? A nossa relação é essa, né? A gente tenta fazer o possível para divulgar, né? Às vezes o contato com a banda de fora é mais é, fácil. É mais fácil do que com a banda daqui, né? A gente iniciou em 2015, né, final de 2015. E bom, vou começar pelo nome, que todo mundo pergunta por que Red Dog, cachorro vermelho, um negócio sem lógica. Na verdade, é, se a gente traduz ao pé da letra, né, se torna sem lógica, mas é, lá fora, né, Estados Unidos, etc., o pessoal utiliza pouco a palavra brown, né, que é marrom. É, geralmente, o que é marrom escuro, tá telha, então eles falam red, né? E então o cachorro, quando ele é marrom, aí se chama red dog, aí, dificilmente falam brown. E o cachorro da logo era um cachorro meu, morava fora do Brasil, vivia de música, e trouxe ele para Manaus. E aí ele chegou aqui e morreu de calor, coitado, né? Então essa é a história do, do Red Dog, então foi meio que uma homenagem para ele, a bandeira da Inglaterra atrás, que é a proposta de pub inglês, né? E a gente está situado num bairro chamado Vira Alves, né? Que é um, digamos que é o lugar central dos bares aqui em Manaus, né? Aqui tem bares de todos os estilos, é um foco de bares aqui. É, aqui é, em Manaus existia um circuito, né? Em que era mais bares underground, né? E eventos na rua, né, que quem produzia geralmente é o, produz ainda na verdade, é o Mandrá, que é o nosso parceiro aqui, né, e hoje, não hoje, né, a gente tem mais ou menos um ano e pouco investindo é, nesse público, né, do metal em geral, seja heavy, death, né, e a galera aceitou, né, a casa. No início da nossa trajetória, uma casa de show, ou um bar, né, que ajudou bastante foi o Bar do Cabelo. Ele cedeu espaço para as bandas tocarem outros projetos que tinham na época. Bastante banda se apresentou lá, assim, nesse intuito, né, de chamar banda nova para se apresentar. E assim, banda nova com banda que já toca, né? Rapaz, o meu bar é o seguinte, mano, era só mais um bar em Manaus, né? Um bar comum, né? Mas só que eu já tinha um gosto musical diferenciado, né, mano? Eu já gostava de rock and roll, entendeu? Aí casei, né, muito cedo. Minha esposa, vamos montar um bar, vamos. E montamos, era só mais um bar. Só que, como eu gostava de metal, nem botava. Como é perto da UFAM, né, da Universidade Federal do Amazonas. Aí os alunos chegavam, e mano, aí eu digo, olha, tô ouvindo um som aqui e tal. E botava outro tipo de música, MPB e tal. Só que a galera do rock and roll foi se agregando, né? Muito mais do que as pessoas de outro gosto musical. E foi evoluindo. E de repente nasceu assim o Bar do Cabelo, né? O espaço das bandas, o meu amigo Naldão, né, da Brutal Exuberância, que ele montou a banda em 2004. E o primeiro show da Brutal Exuberância foi em 2005. Em 2006 ele chega comigo e disse, vamos fazer o aniversário de primeiro ano do show da Brutal Exuberância aqui no bar. Disse, vamos. Aí o bar já tava, já tinha um grande nome, né, por causa das músicas que rolava e tal, do rock and roll local, entendeu? E vamos, aí foi o pontapé inicial, Naldão e Brutal Exuberância, a gente chegou junto e ele convidou a banda Hipnose, também, da cidade toda. Eu anunciava Cabelo, Rock Fest, mano, todo mundo, cidade toda. Várias bandas, a Ressonância Mórfica, os meninos tiveram que sair daqui de Manaus para morar em Goiânia, hoje ela tá no, né, é o grande expoente, né? E várias pessoas também, como o Xandão, né, que é baterista do Andraus, ele é amazonense, o cara que saiu daqui também, né? Então, aí, mano, chega em Manaus aí, procurar o Bar do Cabelo aí, pra ouvir o melhor rock and roll de Manaus. Chega junto aí, quem quiser chegar, meu irmão, tamo aí. Tem uma visão geral em relação a isso, sei lá. A gente pegou agora uma semente e começou a aplicar ali no Red Dog, né? E com o tempo, investindo ali, passo a passo, começa a gente tocar para 20 pessoas, 30 pessoas, aí depois outras bandas se interessaram em tocar. Fazia muito tempo que a gente não tinha um lugar para consumir esse tipo de música, né? E agora começou a ter, apareceu outros bares que foram abrindo também para ter música ao vivo, como Braga, como o Bar do Cabelo, né? Que são bares que estão emergindo, estão crescendo de pouco a pouco, mas que
cara, é o que a gente tem, assim, é o lugar que a gente tem pra, pra divulgar o nosso som, pra, pra rodar, pra conversar, pra ter um tipo de sociabilidade, né? Olha, o baile surgiu tem 8 anos, bar de rock and roll com vinil na essência, né? Antes era um comércio, era uma taberna, meu pai comandava uma taberna, mas a essência do nosso vinil rock live é autoral. O que está acontecendo aqui com o Joy Division, outros especiais que nós fazemos, são especiais. O vinil rock live é para ter bandas autorais. Aquele disco ali foi uma homenagem do bar com as bandas que já tocaram, né? Ah, galera, vem aí, o Bar do Braga, ele é fácil de achar, ele é na rua Belo Horizonte, segue a gente aí, valeu. Se você for contar nos dedos os lugares que tocam música pesada, você precisa usar as duas mãos e as mãos dos pés, porque mesmo os lugares que não deveriam mais, não deveriam aceitar o heavy metal lá pra tocar, os caras abrem a porta hoje em dia, né? Os bares estão abrindo, né? Os olhos agora, estão abrindo as portas lentamente, porque o público está sendo criado lentamente. Uhum, também, né? Lentamente. Olha, o Douglas, ele geralmente ele coloca um... O Douglas é um produtor, né, local que está movimentando muita coisa na cidade. Só que ele movimenta vários gêneros, assim. O metal é mais um gênero que está ali dentro, que ele gosta muito, né? Tem o Douglas Mandrake, que ele faz eventos, né? E tem essa parte com as bandas autorais, né? Ele tem os projetos deles com banda cover, mas ele dá esse espaço para as bandas mostrarem o trabalho. Ele geralmente traz uma estrutura legal com o Baru, que faz uma estrutura bacana. Mas, assim, pros bares, assim, muitas vezes não estão preparados para pro estilo metal. O metal gosta muito de caixas valvuladas, com bateria grande, né? Com os pratos bem estridentes, assim. E, assim, às vezes não tu não encontra essa estrutura, sabe? Não, aí o que tu pode fazer é o que a gente faz, assim. A gente, sei lá, combina com um amigo que ele vai trazer um amp, os dois vão usar. Antigamente, os donos gostavam de rock. Hoje em dia, não. A maioria dos donos, hoje em dia, eles têm um cunho comercial. O cara nem gosta de rock, mas ele quer abrir uma casa de rock porque tem público hoje em dia aqui em Manaus. Eu estou aqui diretamente do Garage Sounds e aqui ao meu lado está o Ângelo. Diz pra gente como é que foi o show, o que vocês acharam do público manauara. O show foi incrível. Gente, mas tá um calor. Mas rapaz, tá que nem no Rio, tá um calor danado. Eu adorei Manaus. Primeira vez que eu venho aqui, a galera é atenciosíssima. Olá, galera do Tem Rock na Floresta, hoje estamos aqui no Estúdio Ferreson para entrevistar dois ícones do cenário metal brasileiro. Primeiro, a questão dos jovens na cena. Perguntei para várias bandas, para várias pessoas de bares, inclusive, se os jovens têm participado de eventos, tanto autoral ou covers que seja, e todo mundo fala que a molecada está sim colando nos shows. Em Manaus a gente tem uma grande quantidade de guris hoje em dia, dando conta. Inclusive, isso é uma coisa que eu tava conversando com o Alex, o Afrani, que tocava com a gente, até com o Sandinho antes dele sair. A gente tava destacando isso, cara. Que felizmente os guris que estão entrando nesse lance de fazer banda e tocando. Eu vou dar um exemplo de uma banda, o Caos Devasto. Os caras são moleque, mas a banda dos caras é boa pra caramba. Eu falei, cara, na hora que a gente parar de tocar. Não vai fazer falta, porque os moleques estão dando conta, cara. A gente tem visto uma molecada bem expressiva, né? Tu acha? Eu acho, pô. Não. Pro lado do New Metal, assim, né? Não, velho. Não, metal mesmo, velho. Rock, é, muita molecada. Bom, apareceu os jovens, apareceu mais mulheres, entendeu? É, eu acho que renovou. Que tem muita galera jovem, cara, que acompanha, entendeu? Então acho que nunca para, né? A galera daqui de Manaus mesmo tá realmente bem treinada, né? É mesclado bastante, assim. Tem os mais novos falam com mais velhos, os mais novos. Tem uma geração bacana. Assim, aí tem gente que tá entrando agora, tem gente que a gente já conhece há um bom tempo, que já tá crescendo junto com a gente. Não tem essa segregação, tipo. A gente nota o pessoal mais velho fica ali, o pessoal mais novo fica aqui, o pessoal que tá entre os mais velhos e mais novos. Mesmo esses moleques que eu nunca tinha visto, sei lá, de onde surgiu, os caras vinham falar que gostavam da banda, também estão apoiando a cena. Não é só o pessoal
já ouvia a gente antes, desde o começo, ou o pessoal mais antigo. Esses moleques novos também estão apoiando a cena e o cenário autoral. Além da molecada ser nova, que tá surgindo agora, mano, os moleques são muito bons, são muito técnicos, sabe? Os caras tocam muito, velho. Essa é a minha opinião, né, cara? Claro que tem bandas, o gosto de cada um, né, mano? Tem bandas que, né, as pessoas não gostam e tal, mas eu vejo que algumas, né, dá pra seguir em frente e segurar a onda, mano, porque tem muito moleque com técnica aí. Eu acho que tá ressurgindo, né, ou seja, não vai morrer tão cedo a cena manauara. Eu acredito nisso, mano. Entendeu? Ainda bem que a molecada tá com esse potencial aí. Sim, sinto. Eles são mais voltados pelo New Metal, né? Esse é o mais popular para eles. Mas a gente tem tido aqui, por exemplo, especiais de bandas como Testament, como Metallica, né, na fase antiga. A gente fez um especial que era tocando Kiemol, né, que é o primeiro disco, para mim é o melhor disco do Metallica. E você vê de todo o público, né, desde a galera mais velha como o público mais novo. É um pouco misturado. Aqui é bem eclético, a gente consegue... Aqui a gente não tem aquela divisão, digamos, ah, vai ter um show de black, um show de death, um show de thrash, um show de heavy. Aqui a gente coloca todo mundo. A gente também tem um festival chamado Inferno, né, que é, digamos, o maior festival de metal de Manaus, né? Então ele dá uma galera e traz todo mundo, como tu falaste, gente nova, gente de mais idade. Então é isso, cara. Realmente é bastante satisfatório, assim, creio eu, tanto pro público quanto pra galera que tá tocando, assim, que a galera se ajuda bastante, entendeu? Tem esse movimento aqui, massa, aqui na cena de Manaus. E eu acho isso da hora. Sou Gustavo Kawachi, guitarrista aqui de Manaus. Sou professor de guitarra no Conservatório de Música do Amazonas, dou aula particulares também. E também participo de vários projetos de bandas autorais e covers, além de estar também desenvolvendo o meu próprio trabalho instrumental. E no meu caso também, eu não quero só focar para quem é músico, né? Eu também gosto muito, por exemplo, de trilha sonora para cinema, né? Então, no meu tema instrumental, eu também quero causar uma espécie de alvoroço no sentido sentimental, né? Então, quero causar sensações, né, no ouvinte. Tanto é que eu também estou tentando fazer uma parceria para juntar a questão de arte visual com as minhas músicas, né? Então, a pessoa vai ter essa experiência, né, multifacetada. 22 anos, ininterrupto, em nenhum lugar parou. Uhum. Sempre autêntico e sempre seguindo a forma do tradicional impresso, né? A gente teve a transformação do lance da fanzine impresso, xerocado, nos anos 90 para 2000. E muitos fanzines daquele tempo migraram para o webzine. É. E a gente continuou sempre fiel à trajetória do impresso, né? Eu tava, um dia eu estava lendo um artigo que eu falava o seguinte... Que nos anos 90, a Coca-Cola acabou se distanciando das outras empresas porque ela desistiu do sexo. Ela falou assim, o sexo não tá vendendo. Então, o que vai vender com a internet? Ela viu que a China tava já se adiantando com a questão da internet. O que vai vender no futuro? Aí eles apostaram numa coisa, no ativismo. Sim. Aí as empresas começaram a trabalhar. Salve o planeta, né? Vista essa camisa, pela liberdade... E aí tu vê hoje que as empresas, né, tudo trabalha em cima disso, assim, sabe? Em cima de um conceito. Tu não tá mais comprando a Coca-Cola, tu tá comprando uma ideia, saca?
as bandas de metal, elas perderam um pouco isso, né? Se a gente for analisar, viraram estruturas musicais, mas sem conceitos, sem ideias. Um dia eu estava vendo uma menina falar o seguinte, ela falava assim, pô, tu gosta do som daquela pessoa? Pô, eu nem gosto, cara, mas pô, ela é vegetariana, cara. Porra, eu me amarro a gente assim e tal. Pô, mas ela nem gosta do som, mas ela comprou a mulher porque a mulher se vende desse jeito. Comprou o conceito. Eu acho que é importante porque é mais uma ferramenta, né, pra gente poder ampliar e divulgar o metal. Veja bem, lá fora, por exemplo, no VAC, que eu cheguei a tocar 3 vezes no VAC, eles têm esse tipo de coisa, né? Ele tem esse lance do conceito em si, do festival, de colocar a cada ano uma cor diferente no festival. Além do mais, eles utilizam o festival uma forma de ganhar dinheiro para apoiar não só o festival em si, mas também as bandas que tem, que precisam, né? E hoje se confunde muito, assim. Antigamente a gente imaginava o artista e o universo dele longe de tudo da gente, assim, como se fosse uma área mais aristocracia, né? Eles estão lá e a gente tá aqui, distante. Mas hoje com a internet, cara, você abre ali o Instagram, aí aparece o Steve Harris fritando um ovo, assim, saca? Aí eu fico pensando, por que um cara desse postou uma foto dessa? Eu não consigo deixar de pensar que há uma estratégia nisso aí. Uma estratégia de aproximar o fã cada vez mais da pessoa dele. Que seja uma persona que ele esteja inventando, digamos assim. Mas há uma estratégia disso, né? Por que você não fazia antes? Por que tá fazendo isso agora? Eu acho que esse universo do artista ser um cara aristocrático, que pode cuspir nas pessoas, que pode se sentir um cara distante, né, dos plebeus ali, isso já não existe mais, cara. O cara que tiver seguindo essa proposta, ele vai se lascar pra cacete, não, ainda, eu sabe? Eu acho que não cabe mais no mundo de hoje. Mudou muito, a indústria mudou, a forma de fazer, a forma de consumir música e imagem de artista mudou muito. Mudou muito, cara. Fazer o Esquizofrenia, mas a galera queria sempre o mais pop, que era o Kansas City, né? Então bateu de ter os 30 anos do Esquizofrenia que rolou ano passado e os 30 anos da vinda do Sepultura aqui em Manaus, né? Eu falei, pô, Thiago, vamos fazer um lance, mas que não seja somente um especial, um tributo, uma coisa que simbolizasse um marco na cidade. Acredito que Manaus tem uns 35 ou 36 anos realmente assim do movimento heavy metal aqui em Manaus, né? E então a gente uniu as ideias e formamos o festival apresentando as bandas que estão com uma produção desde dezembro pra cá, com o lançamento dos seus álbuns e tal. E então ele, como é teu amigo, a gente disse, pô, vamos chamar o Clint, que ele é aquele cara que pode apresentar as bandas daqui de Manaus. Então a gente uniu, chamou a Esquizofrenia, que foi o nome da turnê do Sepultura, e é isso aqui. O grande Thiago entrou em contato comigo, conversou bastante. Ele já tinha feito um lance muito legal anteriormente, né? Mas ele veio com essa ideia, bem legal. Eu achei muito, não só em si importante, mas também divertida pelo fato de que a gente está fazendo tributo a uma banda que impulsionou outras bandas a serem não só bandas, como fãs também de metal, entendeu? Aí como a gente já tinha esse contato com o Vitor, eu falei, cara, eu posso trazer o Vitor, né? Que é um cara que gosta do estilo, gosta do gênero, gosta de Sepultura pra cacete. E ele pode ser um intérprete bacana pra esse tipo de proposta. E aí foi quando teve a ideia de fazer esses 30 anos e de trazer o programa Heavy Metal Online pra cá, né? Pra fazer essa cobertura do evento, mas principalmente pra movimentar e fazer com que, assim, tivesse uma reverberação das bandas locais. A gente produz tanta coisa aqui na cidade, a gente não tem reverberação disso. Tem bandas excelentes aqui que acaba circulando por aqui mesmo, sabe? Então eu pensei assim, pô, vou fazer um evento que tenha atratividade cover, que vá ser um produto digerível, que as pessoas vão se sentir satisfeitas de saírem de lá,
mas ele pode ser uma cereja para uma coisa maior, pode dar um, como a gente acabou de falar, assim, fazer um lance cover para dar espaço pro autoral. A galera que reclama, né? Pô, minha cena é um lixo. Pensa assim, o que que tu fez para que ela fosse alguma coisa melhor? Saca? Tu chegou com algum dono de bairro e falou assim, pô, tem essa proposta que a gente pode caminhar, a gente cria um conceito, ele vira uma estrutura, mas ele também acaba sendo estruturante para uma outra coisa. Então vai fazendo uma coisa de verdade. Uma coisa que tem base, que tem um conceito, que é uma coisa sólida. Um, dois, um, dois, três, quatro! Eles meio que sabem do que fizeram com todo mundo, que, do quanto eles influenciaram muita gente, mas parece que isso não toca. Parece que isso não toca eles. Eles sabem, mas isso não... Sentimentalmente, como um cara que criou uma identidade para todo mundo, influenciou todo mundo a querer não a ser o Sepultura, mas a fazer música que tenha a ver com aquela temática que o Sepultura se propôs a fazer, cara, é isso, eu fico chateado, sabia? Eu acho que eles deveriam dar mais importância para isso. Se você parar para olhar para os caras, você não vê esse sentimento de, cara, eu consegui transformar uma geração. Eu não vejo esse sentimento. Nesse eu sinto uma certa frustração. Eles voltaram várias vezes, né? Voltaram várias vezes. Acho que eles não têm noção. Na biografia do Max, ele fala, né, sobre Manaus? Ele fala sobre Manaus. Ele tinha vindo recentemente. Eu acho que eles têm uma noção meio que geral, assim. Eles sabem que o mundo inteiro mudou pra Sepultura, né? A Sepultura virou uma banda mundial, não é mais uma banda do Brasil, né? Não sei se eles imaginam. Agora, acho que particularmente, assim... Particularmente falando de Manaus, assim, eu não acho que eles saibam que aquele show de 88 teve uma repercussão tão grande. Será que de repente eles sabem o que vai acontecer amanhã aqui? Lembrar de um passado, eu acho que, com certeza, eu acho que é mais difícil, assim, entendeu? Por ter a atenção do mundo, assim. É, não sei se você está me entendendo nesse meu ponto de vista. Mas eu acredito que eles não tenham a noção do que foi aqui a vinda deles em Manaus. Eu acredito que não. Eu acredito que não, cara. Eu acho que, não sei, é uma perspectiva muito distante de onde eles estão e para onde a gente está, entendeu? A gente, assim, se tu tá perguntando da perspectiva deles, se eles têm essa noção, eu acredito que não. Até porque isso que eles fizeram com a gente aqui, certamente fez em outros lugares, ao redor do mundo, entendeu? Tipo assim, o cara tocou lá no Paquistão, e o paquistanezinho lá de 15 anos falou assim, mano, manda do Brasil tocar aqui, então dá pra gente sair daqui. E na verdade, é legal, eu posso fazer um comentário? Eu acho o seguinte, Sepultura naquele tempo, os caras tinham 20 e poucos anos. Estavam viajando o Brasil inteiro, né? E plantando várias sementes ali. E depois eles voltaram para colher várias vezes também. É, com certeza, eu espero que um dia eles reconheçam, né? Mas até o momento, teve o Soulfly aqui, o Max até comentou alguma coisa do evento que rolou aqui em Manaus na entrevista, né? Ele não lembrava a data. Mas eu até lembrei para ele o fato de ter tocado duas vezes, que ele não lembrava nem que ele tinha tocado duas vezes aqui. As turnês que eles fizeram em Bangladesh, em Índia, não sei da frente, deve ter mudado. Foram plantando sementinha. Deve ter mudado a vida de muita gente pelo mundo inteiro, entendeu? Com certeza, já cheguei até a conversar com o Andréas, ele tem essa coisa dentro dele de ter a noção desse poder, dessa importância muito grande do Sepultura pra gente, cara. Eu tenho um orgulho grande dessa cidade, assim, do potencial que ela tem. Assim, a gente que tá ali tocando, assim, você consegue medir muito assim, quando você toca num evento aberto. Assim, sabe? A gente tem um público diferente aqui. Quem toca aqui em Manaus tem uma sensação diferente. Isso aí tu vê. A gente tem amigos ali dentro da Black River, pessoas que estão produzindo eventos. E todos esses caras que saem, eles falam, cara, eu quero voltar pra essa cidade, eu quero tocar pra esse público. Então a gente deve ter alguma recepção diferente também. Mas a satisfação que eu tenho de ter participado disso,
de ter saído da minha casa, entregado a minha cara a tapa, ou para que fale mal de mim, ou para que fale mal de mim, eu acho que eu consegui. E só espero que a molecada consiga fazer a mesma coisa, que não deixe que o heavy metal daqui de Manaus perca um embalo, porque agora a gente tá em franca subida, tem muita gente gravando. A gente tá feliz por fazer parte da cena assim, cara, com certeza. A gente, de dever cumprido, eu acredito que ainda não. A gente ainda tem muita coisa pra fazer, a gente tem... Não só a gente, né? Tô falando do modo geral, todas as bandas. A gente sempre tá se cobrando, na verdade, né? Sempre tá naquela de se cobrando pra tentar haver melhorias, não só na banda, como pra tentar levar um som melhor. Cara, pra gente... Mas volto a dizer, é muito satisfatório, porque humildemente eu falo que a gente tá tendo uma repercussão boa, entendeu? Pra uma banda nova, entendeu? E a gente assim não cria barreiras de inimizades, não quer polemizar nada, não quer ser melhor que ninguém, a gente faz só o nosso trabalho. Cada um tem o seu emprego aqui, a gente com certeza gasta, mas ninguém reclama, é algo prazeroso que a gente tá fazendo, entendeu? Pra mim é um sentimento de satisfação mesmo, entendeu? Muita gente agradece, legal, eu acho muito legal, mas assim, por mim, eu tô fazendo minha parte, e se todo mundo fazer sua parte, indo pra show, cooperando, essa cultura que uma grande massa gosta, vai crescer cada vez mais. Bom, a Mandrake Produções agradece, né? Agradece a galera que comparece aos eventos, seja de hardcore, de metal, de new metal, da galera do grunge. A Mandrake tenta abrir o espaço para todos, todos têm essa oportunidade, seja cover, seja autoral. Nós estamos aí, ficamos muito gratos, e é isso aí. E é isso aí, Clint, valeu galera do Heavy Metal Online. A gente quer mostrar pro Brasil que aqui em Manaus tem metal, tem muita banda boa pra caralho, os caras são influentes pra caralho, inclusive influenciaram a gente. Conheçam, senhores. Adquiram os materiais, procurem entender a nossa cena, que vocês vão, com certeza, vão valorizar. Nós estamos aí no underground com força. Conhecer e viver Manaus foi uma experiência única. Poder compartilhar alguns momentos com esses headbangers que convivem com todas as suas conquistas e suas limitações foi um aprendizado magnífico. Mas o mais prazeroso para mim foi ver a coisa fervilhando na cidade em termos de heavy metal. O heavy metal do Brasil fica perfeito quando ele se une ao poder e à cultura local. Tudo isto aliado à identidade do ser humano que está dentro dele. Obrigado, Manaus, por existir para o heavy metal nacional, mesmo antes da passagem do Sepultura ou do Iron Maiden. Obrigado, Manaus, por ser esta grande força que vem do norte.